Preparados para mais uma aula? Hoje nós vamos fazer uma atividade de artes da festa junina muito legal, vocês vão amar. Nós fizemos a semana passada a bandeirinha, fizemos também o balão 3D, que era para vocês decorarem um cantinho de estudo, não é? Hoje nós vamos fazer uma fogueira. Muito legal. Vamos fazer uma baguncinha com tinta. Mas antes, vamos para a nossa rotina. Vamos lá. Núcleo Recreativo Infantil, os pequeninos. Somos do Jardim 1, da professora Yara. Primeiro, fizemos a nossa rotina. Agora vamos ouvir uma música da fogueira. Alguém conhece música da fogueira? Conhece? Já vai colocar aqui para vocês, tá? Deixa eu ligar. Vamos cantar juntos. Vai começar. Ó, o barulho dos balões, igual o que nós fizemos. Faz assim, ó, para fazer o barulho dos balões. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, io, io. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Essa música ela é bem pequena e ela fica assim, mostrando para pular a fogueira. Então, como não podemos pular a fogueira na nossa festa junina, vamos fazer uma fogueira? A tia vai ensinar passo a passo de fazer. Vamos lá? Vamos lá. Para fazer essa fogueira, nós vamos precisar do molde que a tia enviou junto com o vídeo. É só pedir para um adulto que eles imprimem para vocês, que o link está lá no vídeo, tá? Embaixo do vídeo. O molde, tesoura, um saquinho plástico, daquele que nós colocamos atividades, ó. Tinta. Nós, para fazermos a fogueira, precisamos da tinta laranja. Mas não é para usar a tinta laranja a que vem pronta. Nós mesmos vamos fazer a tinta laranja. E para fazer, nós vamos usar tinta amarela e tinta vermelha, tá? Vamos usar pincéis. A tia não tem pincel, então eu vou usar aqui o palito de sorvete, tá? Mas se vocês tiverem um pincel, pode ser ele. Primeiro, peguem o molde. Essa parte que está o contorno da fogueira, nós vamos recortar. Vamos lá, pode pedir ajuda para o adulto. Vou dobrar aqui só um pouquinho para fazer o corte. E vou recortar onde está o molde. Porque aí vai ficar só o detalhe da fogueira. A parte da lenha não é pra cortar, tá? É só essa parte aqui do fogo. Deixa eu recortar o meu. Recortem o de vocês aí também. Como é pra cortar por dentro, aqui ó, no meio da folha, dá um pouquinho de trabalho. Aí é bom pedir ajuda, tá? Vamos lá. Prontinho, já recortei o meu. E vocês? Olha como que ficou. Ficou assim, ó. Viu? Ficou vazado. Essa parte da lenha, se vocês tiverem um lápis ou giz marrom, vocês podem pintar. Ó, eu tenho um lápis marrom aqui clarinho. Eu vou pintar só pra dar um detalhe. Vamos lá. Pronto, já pintei o meu. Ó, ficou clarinho, né? Aí, o que nós vamos fazer? Vamos pegar aquele saquinho que eu falei que nós íamos usar. Vamos colocar essa folha que está recortada dentro do saquinho. Assim. Vai ficar assim, ó.
o desenho, só que essa parte fica transparente, ó. Dá pra ver minha mão. O que vamos fazer? Nessa parte, nós vamos fazer o fogo, como eu falei, usando a tinta vermelha e a tinta amarela, que vai formar o laranja. Peguem o pincel, ou pode ser o palito de sorvete também, se não tiver o pincel. Coloquem uma quantidade que vocês acham que vai dar, ó, eu vou colocar desse tanto. No meio, abre o saquinho, coloca no meio aqui do saquinho, ó. Vou colocar mais um pouquinho, porque essa fogueira é grande. Ó, coloquei. Agora eu vou colocar o vermelho. É dentro, tá, gente? Não é na folha. É no saquinho que vocês vão grudar, colar essa tinta. Vai acabar borrando um pouquinho, não tem problema. Pronto. Vocês devem estar se perguntando, e agora, tia? A fogueira tá pronta? Não. Agora nós vamos espalhar. Ó, eu vou dobrar um pouquinho aqui. Vamos fazer o quê? Com o dedo, com o próprio dedo, nós vamos apertar, ó. E misturando. Viu? Assim. Ó, aqui já tá ficando laranja, ó. Eu vou colocar aqui na mesa, mas para ver se vocês conseguem ver melhor, ó. Vou espalhar para pintar a minha fogueira. Ó, algumas partes vão ficando laranja, outras não vão misturando a cor, mas vai ficar parecendo um fogo, ó. Olha que legal. Viu? É porque o daqui vazou um pouquinho pra fora. Mas aí, se vocês fizerem no contorno, vai ficar lindo. Espero que vocês tenham gostado da fogueira. Depois que fizer assim, aí vocês pegam, coloca pra secar. Pode colocar no sol um pouquinho. Passa uma fita aqui atrás pra não soltar. E pode deixar como um porta-retrato, ó. É porque o meu aqui ficou um pouquinho borrado. Mas eu sei que vocês capricham muito e não vão borrar o de vocês, né? Um beijo e espero que vocês tenham gostado da nossa fogueira, tá? Até a próxima aula!